Conheça a clínica Odontopress, a clínica que tá cuidando do sorriso do Milcão. Galera, é uma clínica especializada em aparelhos ortodônticos estéticos. Se você quiser saber mais informações, acesse o primeiro link na descrição desse vídeo, Odontopress. O Milcão recomenda! Opa! E aí, seus zoeiros, beleza? Quem fala é Guilherme Cavitti do canal Pior Gamer do Mundo. E galera, é o seguinte, estamos aqui, jovens, para começar a nossa jornada na Master Liga do PES 2019, galera. Este jogo maravilhoso aqui que eu estou jogando e, mano, estou me divertindo demais, torcedor. Vai rolar uma estrelata, vai rolar sim. Fiquem no aguardo, porque o Milcão, rapaziada, tá se dedicando bastante pra trazer o jogo completinho pra vocês, galera. Eu vi aqui no YouTube, né, rapaziada? Eu acho que é PES Vício BR, Game PES, alguma coisa assim o nome do canal do cara, que ele passou esse Option File pra nós. Option File, né? Ainda sou bem noob nisso, mas queria dar os créditos aí pro cara. Não sei se foi ele que fez, acho que sim. O cara foi sensacional ali no patch, né, que ele fez. E, caras, eu vou mostrar pra vocês aqui o nome do... Eu vou fazer o seguinte, eu vou botar o link do vídeo do cara do Option File aí que eu vi. Aí vocês entram lá no vídeo do cara e falam que o Milcão levou vocês até lá. Nesse Option File, rapaziada, tinha muitas coisas como os escudos aqui, ó, das ligas. E os times, ó, da Premier League, rapaziada. Como eu tô jogando no PC, a galera do PC tá tendo esse problema que corta a primeira letra lá do nome dos jogadores. Então, rapaziada, eu fiz o nome de todos os jogadores aqui de novo do Brasil. Foi um trabalho exaustivo, mas vale muito a pena pra trazer um conteúdo legal pra vocês. Inclusive, nesse patch que ele disponibilizou, as faces estavam bem feinhas, ainda estão, não estão todas editadas. Veja só, por exemplo, aqui o Fluminense, ó. O Fluminense tem esses jogadores aqui, Bunnies, o Gum, por exemplo, ó, não tem nada a ver. Só que daí, galera, eu fui no YouTube e procurei vários tutorial de face que eu vou jogar com o Grêmio, a Master Liga. E eu fui vendo algumas faces de alguns jogadores principais e fui editando na mão, quer ver? Por exemplo, o Marinho, ó. Olha como, olha aí o Marinho, rapaziada. Não é o Marinho tipo, igual, tá ligado? Mas ficou bem parecido com o Marinho. Outro que eu fiz foi o Douglas, galera. Olha aí, ó. O Douglas ficou parecidíssimo. O Jeromel já tinha, na verdade, no patch. O Kahneman fui eu que fiz aqui através do tutorial do YouTube. Eu não vou lembrar o nome dos canais porque eu nem percebi. Me desculpa, mas os caras são sensacionais. Cortez aí foi eu que fiz, entre aspas, né? Eu editei aqui através do tutorial no YouTube. O Maicon também, o Léo Moura também foi editado. Eu tô editando o jogador, ó, o Everton foi editado, tá? Não tá tão parecido, mas tava muito pior, galera. O Jael foi editado, o Jael ficou bem parecido. O André foi editado também, não ficou tão parecido. O Marcelo Groy. Então eu tô editando peça por peça, galera. O Luan foi editado também, ficou parecidinho. Eu tô editando peça por peça, galera. O Michel também editei. Pra tentar deixar essa Master Liga de um jeito sensacional. O que que eu vou fazer? Eu vou criar a Master Liga agora. E aí vocês vão ver o que eu vou fazer, rapaziada. Vamos lá eu vou explicar agora, tá? Eu vou ver os próximos times que eu for enfrentar na Liga Master. Por exemplo, eu vou enfrentar o Fluminense. E depois eu vou enfrentar o Botafogo, que são times que não têm as faces. O que que eu vou fazer? Eu vou editar os jogadores principais ali, as faces dos jogadores, pra deixar ainda mais parecido, mais realístico o nosso modo carreira. Então eu espero que vocês apoiem com like, porque vai dar um trabalho danado. E bora bater os 5 mil likes, torcedor, que vocês conseguem, beleza? International Champions Cup, Jubilee Pro League. Eu queria botar Libertadores, né? Mas aí, galera, eu vou jogar aqui no modo, vou botar 5 minutos a partida. Vou botar no modo profissional. Se eu me sentir confortável, eu vou subir aí a dificuldade. Galera, esse modo desafio aqui eu achei bem interessante, ó. No modo desafio, você deve enfrentar alguns obstáculos para gerenciar o seu time. Você pode encontrar jogadores mais complicados de lidar e contratos mais difíceis de negociar. Só que eu vou fazer o seguinte, eu vou jogar no clássico, porque como eu sou novato, vai ficar muito difícil para mim. Eu acho, né, que eu não entendo como é que é o modo desafio. Quem sabe, no futuro, a gente não cria outra Master League no modo desafio aí e vocês me digam. Eu só não vou botar porque eu não sei como é que funciona ela de verdade, galera. Vamos lá, então. Vou jogar com o Grêmio, né, vou fazer o Brasileirão aqui para vocês. Legal que a gente tem todos os times atualizados. E vamos nessa, né, galera? Vamos lá, Milcão, vamos criar o Milkzinho. Brasileiro, Rue Rue, claro, né, galera? Vamos lá, nome do treinador? Bora lá, galera. Vai ser Guilherme Milk. Guilherme Milk, rapaziada. Tá aí, ó. Guilherme Milk é o meu nome. Show de bola. E aí, vamos mexer na aparência, né, galera? Vamos mexer na aparência do Milcão. Opa, tá difícil. Acho que é melhor mexer pelo PC, né? No rosto. Então eu vou editar aqui, rapaziada. E daqui a pouco eu volto pro vídeo não ficar tão longo, tá? Eu não sou muito bom de editar aqui, mas eu vou tentar fazer o meu melhor.
Então, beleza, rapaziada? Criei aqui meu treinador, não ficou nada a ver comigo, rapaziada, mas eu tô muito mal na criação hoje. Ficou assim, rapaziada, foi o mais próximo aí que eu consegui. E vamos avançar, né, galera? Guilherme Milk, aparência tá ok, tudo certo. Não, vamos dar um continuar aqui. Beleza, então, aparência ok, tudo certo pra gente dar início a essa Master League. Vamos ver aí, né, como vai ser os esquemas, tem a apresentação, né, galera? Vamos pra apresentação, então, do Milkão no Grêmio. Olha aí, galera, é muita classe, hein? Olha só, velho, que isso, rapaz. Mano, muito bem feito, né? Muito bem feita, galera. É, até de longe até que leva um pouquinho. Você assumiu a vaga de técnico do Grêmio janeiro de 2018. Chupa, Portaluppi! Renato demitido, contratado logo o Milkão aí, rapaziada. É uma honra, né, mano? É uma honra ser técnico desse time, desse elenco maravilhoso. Deixe-me ser o primeiro a parabenizar por você assumir o comando do Grêmio. Sou o secretário, não posso esperar para começar a trabalhar com você. Os funcionários do clube vão garantir que você tenha todas as informações necessárias para desempenhar sua função. A janela de transferência está aberta no momento, que significa que você tem um mês para preparar seu time para a próxima temporada, galera. Programação principal de janeiro, primeiro dia de janela de transferências. Depois tem International Champions Cup SA, jornada 1. Depois tem a segunda partida e depois ali começa a Copa do Brasil, rapaziada. Então, mano, vamos ver aqui como que a gente vai fazer aqui, ó. Como o início da International Champions Cup amanhã, lembre-se de fazer seu plano de jogo. Vamos lá, então, mexer no nosso time, galera. Olha só, quero deixar minha marca. O Marcelo Groes fez os seguintes comentários sobre o Grêmio. O time todo espera muito titular, muito dos titulares. É por isso que eu quero deixar minha marca aqui. Primeiro dia de janela de transferência. Beleza, galera, vamos ver. Dessa vez, grande surpresa, para ficar atento nas transferências. Guilherme Milk é novo técnico do Grêmio. Beleza, galera, então é isso aí a princípio, né? Vamos dar uma olhadinha aqui nas coisas, como é que ficam. Base de dados, informações da competição e informações do time. Tá, isso aqui eu não quero. Carreira do técnico, opções do técnico, finanças. Saldo na conta do clube, galera. Nós temos aí taxa de direito de transmissão 101 milhões. Receita de patrocínio mais 100 milhões. Venda de produtos mais 258 mil. Prêmio de competição nenhum, salário do time menos 172 milhões, rapaziada. Então, essa aqui é o nosso saldo para a temporada, né? Deixa eu dar uma olhada aqui nas opções de orçamento. Recebido como orçamento para salários. Você pode escolher entre orçamento de transferência e orçamento para salários para receita ou pagar despesas. Beleza, então, galera. Eu tenho que aprender ainda a mexer um pouco aqui, né? Informações do meu time, calendário, vamos ver como é que tá o calendário, já vou ver os times que eu tenho que editar. Tem jogo do Atlético Nacional, o Corinthians já tem a face, o Santos também, então não preciso me preocupar em editar pro próximo episódio. A gente vai enfrentar o Atlético Nacional, galera, vamos dar uma mexida aqui no nosso plano de jogo. Vamos ver como é que está o time, galera. Ok, vamos avançar aqui, temos Bressan, Cícero, temos aqui o Marinho jogando de volante. Marinho não é volante, Marinho é atacante, pô. Marinho é atacante, então deixa eu arrumar esse time aqui, rapaziada, com a minha cara, né? Eu tenho que ver como é que eu arrasto aqui os jogadores, né? Eu acho que é assim, beleza. Então o Ramiro tá aqui, o Douglas tá de titular, tem o PP também. Eu vou botar então aqui, no lugar do Marcelo Oliveira, o Bruno Cortez. Vamos colocar, cadê o Bruno Cortez aqui? O Cortez vai pra ser titular, o Alisson sai da vaga aqui para o Jael. Tem o André 75, mas eu prefiro o Jael monstro. Temos o Ramiro aqui, que tá jogando pela ponta direita. Eu vou colocar aqui na ponta direita. Putz, cara, tem o Alisson, que é bom jogador, que joga aqui nessa posição. Tem o Everton e o Marinho. O Léo Moura pode jogar, tem o Madison. Tá, eu vou entrar, rapaziada, com... Na verdade, quem era pra estar aqui era o PP, né, galera? Eu acho que era o PP, não sei. Eu geralmente vejo o Renato botar ele na ponta direita. Eu vou colocar o Everton, então, aqui pra ser titular. Aqui no meio é a vaga do Luan, no lugar do Douglas, né? Luan vem pra cá. Tem o Michel aqui, que é bom jogador, vai entrar no lugar do Caio, que é da base. Tem o Cícero, que é volante, tô sempre xingando o Renato que deixa o Cícero. Bressan, não quero, porque eu não quero perder o jogo. Temos o Gabriel, o Juninho ali, capixaba. Eu vou de Kahneman e Jeromel, melhor zaga do mundo. Pouco clubista, Jeromel. O Léo Gomes aqui sai pra entrada do Léo Moura. Vou botar o Léo Moura aqui titular, 68. O Paulo Vitor sai, claro, para a entrada do Marcelo Groia. Eu vou deixar o André no banco. O Marinho também vai ficar no banco para entrar. Eu tenho que colocar aqui no lugar do PP algum jogador melhor, rapaziada. Tem o Madison. Eu posso dar uma chance pro Marinho, né? É, o Marinho. Mas o Marinho não joga aqui nessa ponta, né, mano? O Marinho é atacante. Tem o Ramiro, que pode jogar ali. O Alisson. O Alisson. Vamos botar o Alisson, claro, né? Beleza, galera. O Tassiano é bom jogador também.
Vou colocar ele aqui pra cima, tirar esse tal de Vico, que eu nem sei quem é, nunca vi na vida. O Douglas vai vir aqui pra cima no lugar do... Vamos ver, tem Marcelo Oliveira, tem dois lateral direito no lugar do Léo Gomes. E beleza, rapaziada, é claro que eu vou botar o Douglas no campo, né? Temos o Anderson Balbinho, eu não sei quem é esse maluco aqui, galera. Uma coisa que eu senti falta no pet é que não tem o Tony Anderson, rapaziada. O Grêmio aqui não tem o Tony Anderson, que é jogador do Grêmio. Não sei porquê, mas beleza, né, cara? Vamos avançar aqui. Eu quero saber onde é que é a questão das contratações, né? Opções de técnico. Não sei o que é opções de técnico, rapaziada. Ah, tá. É pra mexer na aparência. Eu queria saber onde é que é a parte de negociações também. Editar o número do jogador. Ah, tá ali, negociação. Editar o número do jogador. Kahneman 4, o Lua com a 7... Cícero com a 10 é sacanagem, né, mano? Cícero com a 10 é sacanagem. Vai ficar o Douglas com a 10. Cadê o menino Douglas? Menino moço Douglas. Douglas com a 10. Marinho com a 19. O Jael tem que ser o 9. Cadê o Jael? Cadê o menino? Tá com a 9 já. Beleza, Jeromel com a 3. Léo Gomes com a 6. E beleza, galera. Eu acho que o Kahneman joga com a camisa diferente, né? Mas vou deixar ele com a 4 ali. Eu não lembro qual é a camisa do Kahneman agora de cabeça, né? Beleza, galera. Vamos avançando aqui, então. Vamos avançar no tempo. Ah, eu tenho que dar uma olhada nas janelas de transferências, né? Eu posso fazer também aqui umas negociações que seriam interessantes, rapaziada. Ó, vamos lá. Vai começar a International Champions Cup SA hoje, que deve ser basicamente quase uma Libertadores. Não, é uma pré-temporada, né? Ó, vamos encarar Corinthians, Atlético Nacional e Santos. O prêmio de dinheiro é bom, por isso precisamos do melhor resultado possível. Então a gente vai ter que ir pra cima deles, né? Vamos ver, agradecer por vir para o Grêmio, tenho grandes planos para clubes com você no comando. Seu primeiro objetivo é a Internacional Champions Cup, use isso como teste para formar o elenco, você acha que será bom para a temporada. Tá, pode esperar um belo bônus se vencer a Copa, galera. Então, deixa eu ver como é que é a negociação aqui. Aqui é a questão do meu time, né? Eu posso mexer aqui, tem o time de juniores. Colocar alguns jogadores para a lista de transferências, galera. A gente tem ali um orçamento de salário de 17 milhões, orçamento de salário de transferências 95 milhões. A gente tem um dinheiro bonito aí, hein, cara. Outros clubes, não há jogadores de negociações nesse momento. Deixa eu ver o time junior, galera. Aqui é a nossa base, ó, velho, que vem aí pra subir daqui a pouco, né? Tem um tal de TT, não sei se eles mexeram na base, não vai ter o jogo ali da base. Tem um jogador chamado TT do Grêmio, galera, joia do Grêmio que tá vindo. Vai ver os vídeos desse moleque jogando, cara, o maluco é brabo, velho. Observação, ainda tem que aprender, né? Observação, nenhum foco especial pra gente botar o olheiro pra procurar, né? Beleza, isso aqui eu vou mexer depois das dicas de vocês. Busca avançada aqui, a gente pode buscar algum jogador pra contratar. Por exemplo aqui, um cara que eu tenho interesse seria o Pedro, galera, que joga no Fluminense, que é um cara extraordinário. Vamos lá, eu posso vir pro clube, né, Campeonato Brasileiro. Deixa eu ver quanto é que tá custando o Pedro, por exemplo. Fluminense, tá, não precisa nem procurar, botar o nome, né, mas tem o Pedro lá, que tem 78 de overall. Pedir transferência por empréstimo de um ano, efeito função do time, como parar. Adicionar jogador aos jogadores listados. Eu acho que é aqui, galera. Registrar nos jogadores listados? Sim. Tá, então agora a gente deve ter uma lista ali de jogadores em observação. Jogadores listados. Tá aqui. O Pedro. Tem como eu saber quanto é que eu tenho que pagar nele, rapaziada? Porque, pô, ele seria uma grande contribuição pro nosso elenco, velho. Gostaria muito de contar com o Pedro aí para o nosso time. Mas vamos avançar aqui pra próxima partida, galera. Pra gente, que o vídeo já tá ficando muito grande. Vamos lá jogar do Atlético Nacional? Vou ver se tá difícil, se tá fácil. Se tiver muito fácil, eu subo a dificuldade. Se tiver difícil, a gente diminui. Na verdade, diminui não. Quero raça. Eu quero raça. Eu quero é raça. Eu quero dificuldade. Vamos nessa pro jogo. Vamos ver se o Grêmio vai começar bem aqui a competição da Champions Cup. Vamos nessa aí, galera. Olha aí, já temos aqui imagem do gramado. Arena do Grêmio, né? Eu tomei ali também a liberdade de mexer no estádio, tá, galera? Ah, mas isso aí não é na Arena do Grêmio o jogo, tá? No estádio do Grêmio, vocês vão perceber que é tudo azul, que eu editei o estádio pra ficar parecido com a Arena também, beleza? Eu vou editar também os dos outros clubes, caso não esteja editado. Estamos entrando aqui em campo, né? Nossa primeira partida. Olha essa imagem, galera. Olha a qualidade e sincronia desse esquema, rapaziada. É por isso que eu falo, galera, você tá aí, mano. Eu vou dar a dica pra você agora. Você tá aí. Pô, cara, FIFA é melhor, PES é melhor. Galera, curtam os dois jogos. Curtam os dois jogos. Tenham duas opções, velho. Se divirtam, rapaziada. Mais do que tudo, se divirtam. Porque videogame é isso aí. Só pra mim que é trabalho hoje em dia, né? Mas beleza. Vamos lá então, galera. Vamos se divertir. Vamos curtir aqui, rapaziada. Atlético Nacional e Grêmio. Bola rolando, valendo o jogo. Vamos lá pra cima deles nessa Liga Master. Enquanto você vai pra cima do like. Porque, como eu falei pra vocês, vai dar trabalho pra editar tudo. Mas eu quero trazer uma qualidade e uma sincronia muito boa pra vocês. Tá aí o Mito Jeromel. Vamos pro jogo.
E lá vem o Grêmio vindo com o Bruno Cortez. Já colocou no Jael. O Jael achou ali o Luan pelo meio. Botou embaixo ali para o Bruno Cortez. Nosso time vem chegando. Olha o Jael aí. Olha o Jael cruel. Olha o cruel. Olha o cruel. Passa perto do gol do goleiro do Atlético Nacional. A gente veio chegando. O Jael driblou para o meio. Passou ali entre as pernas do zagueiro. Finalizou bem, mas buscou demais o canto. Olha a cara do Cruel, rapaziada. Ficou desesperado, Cruel. Vamos pro jogo. E olha a jogada, lá vem o Cruel. Agora é pra guardar Jael, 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 Jael. Pegou o goleiro do Atlético. O Jael veio chegando novamente num toque bonito do Alisson. Jael ficou de frente pro gol, soltou o pé direito. O goleiro fez a defesa. O Grêmio vem chegando, pressionando a equipe do Atlético Nacional, que vai sofrendo nos pés de Jael. E lá vem bola alçada na boca do gol. Jael! Ele subiu, afasta de lá a zaga. E agora vem contra-ataque do Atlético Nacional. O nosso time vai fechando. Jeromel! Jerodeus trouxe ela. Colocou. Jael. Jeromel dominou. Olha o Jeromel aí pro Léo Moura. Abriu o jogo. Lá vem o Léo Moura. O jovem Léo Moura. Promessa da base. Trouxe ela. Recolhendo o Léo Moura. A marcação chegou. Vamos lá, meu Grêmio. Passe saiu errado ali do Alisson. E olha a falha ali do marcador, olha o Cícero, lá vem o Cícero pra bola, bateu o Cícero, pegou o goleiro! O goleiro do Atlético Nacional vem dando pressão, vem dando, olha, vem sofrendo uma pressão, sofrendo trabalho no jogo. Nosso time vem muito bem na partida, olha o Luan, bola alçada na boca do gol, olha o Grêmio chegando, cruzamento feito pro Jael, pegou o Monete! O nosso time tá demais, o Grêmio vem chegando, o atual campeão da América, mas acaba parando nas mãos do goleiro do Atlético Nacional, que vem fazendo uma partida extraordinária. Veja aí as estatísticas do jogo, a gente vem bem, rapaziada, estamos bem, vamos dar uma mexidinha no plano de jogo pra buscar a surpresa aqui no segundo tempo. Deixa eu dar uma olhada aqui como é que é o cansaço, né? Tem alguns jogadores um pouquinho cansados. O Luan tá um pouquinho mais cansado aqui entre eles, né? Entre os atacantes. Vou dar a chance pro Douglas, que tá ali com flechinha V pra cima, né? Vai entrar bem em campo. É bom a gente botar a molecada da base pra jogar também, né? Tava pensando em colocar o Ramiro aqui, rapaziada. O Ramiro pode entrar aqui na ponta direita. Tô sentindo um pouquinho de falta de participação ali do Everton, que é o Cebolinha, né? O Cebolinha ali tem aparecido pouco no jogo, na verdade, a bola não chegou muito nele, mas o nosso time tá bem, estamos bem, rapaziada. E lá vem a jogada com o Jael. O Jael já foi desarmado ali pelo jogador do Atlético Nacional. Olha a bola na frente, o cruzamento feito, olha o Atlético Nacional chegando na trave! A bola bate na trave, quase que o Atlético Nacional abre o placar aqui. E lá vem a jogada, olha o lance, vai Cebolinha, Cebolinha ficou de frente pro gol. Ah, recolheu, soltou a bomba, pegou mal na bola o Cebolinha. Entre desespero, o goleiro do Atlético Nacional no toque do Jael. O Cebolinha entrou na grande área, o jogador adversário veio chegando, tentei meter o pé esquerdo nela. A bola passou longe do gol do goleiro, bateu mal, pegou mal nela o Cebola. Lá vem o Grêmio com o Léo Moura, Michel, tocou no meio, Jael cruel, abriu o jogo, olha o Everton pro Bruno Cortez, botou na área, olha o cruzamento, a cabeçada, o Alisson, na verdade o Ramiro, o Ramirinho subiu no segundo andar, testou ela, mas a bola passou perto, rapaziada, aí não, Ramirão, vamos nessa. Vamos chegando ao final de jogo, vai terminar a partida, vai finalizar o jogo, juizão. Bola na frente, olha no lance, olha a jogada, olha o drible, lá vai apitar o gol do Atlético Nacional no final. Kahneman! Termina o jogo, ergue os braços do árbitro. Termina aí a partida com 0-0. Olha, o grito de gol ficou entalado na garganta. Muito bem aí o goleiro adversário. Foi muito bem na partida. Eu quero ver onde é que eu vejo as notas aqui, pra gente dar um registro individual. Tá ali as notas ali em cima, rapaziada. Veja lá, o goleiro deles foi um homem em campo na nossa equipe. Ali o Jael teve destaque.
junto com Everton, Cícero e Léo Moura, foram os melhores aí do nosso time, rapaziada. Tem que arrumar, tem que ajustar algumas coisas. O Corinthians empatou com o Santos em 0x0, então tá todo mundo igual. Tem ninguém atrás de ninguém, que delícia, que beleza. E tem negociação aí, rapaziada. Dia de negociação, tem coisa aí pra gente. Veja aí, ó. Quem será este rapaz, galera? O Jeromel, criador de jogada. Jeromel, o que aconteceu com o menino Jerô? O que tá aparecendo o menino Jerô aí? Jeromel conseguiu uma nova função no time, de criador de jogadas. Ah, ele ganhou uma habilidade. Como o nome indica, a função no time é o papel ocupado pelo jogador na equipe. Um jogador com uma função específica pode influenciar positivamente o time de várias maneiras. A função do time de jogador determina sua personalidade e seu impacto na equipe. Então, beleza, galera. Encontrei um jogador muito especial. É claro que ele tem talento, mas também tem muita habilidade de jogador. Se você contratar agora, deve conseguir um bom preço. Vamos ver, rapaziada. O olheiro aí, né, tá com alguma coisa aí. Tá falando que tem coisa boa pra nós, rapaziada. O Stamboli. Quem é Stamboli, rapaziada? Como é que eu vejo aqui quem é o... Jogadores observados. Stamboli. Tá aqui, galera. Ele joga no Schalke 04, tem 28 anos de idade, é zagueiro. Zagueiro não precisa. Zagueiro, rapaziada, a gente tá muito bem servido, beleza? Mas é isso aí, galera. Esse foi o primeiro episódio da nossa Master Liga. Engolimos aí um 0x0, mas tá todo mundo igual. Então, no próximo episódio, provavelmente tem Corinthians. É, tem Corinthians e Santos aí válidos pela International Champions Cup. Então vamos nessa. Sentar o dedo no like, bora bater os 5 mil likes se Deus quiser. Valeu demais pela sua companhia. Até a próxima. Aquele abraço, meus amigos. Falou e tchau, galera.